Bom pessoal, boa noite a todos. Uh, espero aí que estejam me escutando. Eu sei que tem um pequeno delay aqui no YouTube. Então uh, eu só queria que vocês me confirmassem quando vocês começarem a escutar Bom, pessoal, boa noite. essa maravilhosa voz. Aliás, começaram, né? Porque eu tô eu mesmo escutando aqui. Certo. Então, vocês já estão escutando uma voz. Máscula e sedutora, né? Então uh, deixa eu botar aqui, beleza? Vou botar então uh, o meu tabuleirinho aqui, lembrando que eu sou marinheiro de primeira viagem aqui no YouTube, tá, pessoal? Então peço encarecidamente tenham paciência com esse pobre pecador, porque é a primeira vez que eu faço uma live assim de verdade, mostrando conteúdo, tá? Mas eu vou estar de olho aqui no que vocês estiverem falando. Obrigado a todos. Essa é uma live mais de... É, sinceramente, mais teste do que qualquer coisa. Eu botei um tema pra gente falar também. É, eu tô vendo aqui as mensagens. É, aparentemente tá funcionando tudo, né? Eu já, já desliguei aqui o meu, o meu retorno. Bom, é, eu vou tentar ainda coordenar para conseguir ler as mensagens enquanto eu falo, coisa que eu ainda não tenho muita habilidade. Como eu disse, peço paciência aí para vocês. É, então, hoje eu escolhi um tema que eu acho que é interessante. Eu não queria jogar nessa primeira live ou fazer esse tipo de coisa, eu fiz até isso em um outro site aí, mas. É, para essa primeira aqui, eu ainda tô começando, né? Muita informação para pra mente de um quarentão como a minha, entendeu? Então, é... ó, já estão querendo que eu jogue com o Crico. Calma, Veloz, essa é a primeira live, cara. Então deixa eu primeiro me habituar aqui, senão o Crico, o Crico vai passar o, o cerol em mim, né? Muita calma nessa hora. Mas então eu escolhi um tema aqui mais tranquilo. É... Eu não... Estamos falando de superchats, eu não sei nem o que é isso, entendeu? O que você está falando aí. Mas eu queria mesmo hoje só começar e aí em breve eu vou aprender aí com o tempo todos os detalhes. A minha intenção é fazer pelo menos uma live toda semana em cada um dos grandes canais. Mas eu acho que eu vou com o tempo, eu vou aumentar esse ritmo aí, tá? Se tudo der certo. Bom... É, além de mostrar algumas partidas, eu queria também conversar é, se alguém tiver dúvida de alguma coisa, quiser fazer perguntas, quiser é, enfim tirar algumas algumas dúvidas. Eu quero contar também algumas histórias, a influência que o Mequinho teve na minha carreira e também eu sei que o pessoal gosta de uma polêmica. Eu vou também contar um pouco o que eu achei aí da participação do Mequinho no último torneio as coisas que ele falou aí também no né durante essa competição que foram bem desagradáveis né como muitos de vocês sabem certo então obrigado aí pelas dicas é, de fazer essas coisas aí estranhas que vocês estão falando no chat é, bom o Mequinho obviamente ele é um jogador que é uma referência para qualquer grande mestre brasileiro é impossível que um grande mestre brasileiro não tenha se formado pelo menos um pouco com esse legado do Mequinho né é, assim ele alavancou o xadrez então você pode gostar do Mequinho você pode não gostar do Mequinho mas você não pode negar a realidade tá então esse é um problema do Brasil e do mundo atualmente as pessoas confundem as suas opiniões pessoais com a negação de realidade e eu tento evitar essa confusão aí tá pelo menos é, é, é o que eu faço certo é, então o Mequinho ele tem uma uma é, influência inegável tá e eu vou mostrar então as partidas que eu mais gosto do Mequinho vou falar um pouco para vocês Tá, quando eu vi cada partida, as coisas que eu conheço de cada uma delas, certo? E a gente vai conversando. Eu já vou tocar num assunto polêmico aqui. Vamos ver aqui o lance D4. Deixa eu ver se ele foi no tabuleiro. Foi, tá tudo funcionando, né? É... Eu vou deixar também o um chat para vocês se coordenarem aí. Não tem moderador, não sei como faz para ter moderador ainda. Então espero sinceramente que todos se entendam aí no chat, certo? O Mequinho, como vocês, alguns de vocês sabem, ele jogou um torneio online, esses, esses tempos em que ele não foi bem, é, ele fez uma, uma acusação completamente absurda, que eu não vou nem discutir assim o mérito dessa acusação que ele fez, porque ela não tem cabimento nenhum, certo? É uma coisa totalmente fora da realidade então eu não vou nem entrar nessa nesse mérito porque né, é uma coisa que não faz a menor, a menor lógica eu só quero dizer para vocês que é importante é, uma coisa que eu faço pelo menos eu separo o artista da pessoa pública o mequinho para mim ele é um artista tá então as loucuras que porventura ele fale ou deixo de falar as acusações que ele faz eu é tratado com uma outra coisa, e isso em nada muda a minha admiração com ele. Agora, obviamente, se ele fala uma barbaridade, uma pessoa se sente ofendida e quer tomar as devidas medidas legais até para se prevenir contra isso, é uma coisa. Tá? É isso que eu não. Que vocês nunca vão escutar da minha boca é eu falar que o Mequinho era um jogador fraco, ou que o Mequinho não sabia nada, ou que isso, só porque ele falou uma coisa que pode ser ofensiva. Então. Tá? A mesma forma que eu acho que um músico não deveria deixar de escutar as músicas do Richard Wagner, ou um filósofo não deve deixar de é, estudar a filosofia de Heidegger, porque os dois eram nazistas. Então são, vamos separar as coisas. Tá? Bom, eu quero começar mostrando essa partida é, do Fischer com. Do Mequinho com o Fischer. O Mequinho foi um menino prodígio, ele ganhou o Campeonato Brasileiro com 13 anos. É, foi campeão sul-americano por aí também. Eu posso até estar tá confundindo, pode até ter sido menos, tá? Mas, enfim. É um jogador brutal, assim. É, dos jogadores super talentosos, menino prodígio, certo? E essa partida é interessante. Eles jogaram uma Grunfeld aqui. Deixa eu fazer uns lances aqui para não acabar a paciência de vocês. Eles jogaram uma defesa Grunfeld. Essa partida foi jogada em 1970, tá? É, eu vou, eu vou só passar um pequeno contexto para vocês dessa partida. É, em 1970, eu não sei exatamente o ano que o Mecking nasceu, mas ele devia ter por volta de 20 anos, se eu não tiver equivocado. Ele era muito jovem e já era um dos melhores jogadores do mundo. É, vocês estão vendo o rating 2.491 e alguém pode dizer, mas esse rating era tudo isso? Pessoal, não se enganem, tá? Essa é uma outra época. Por exemplo, eu me tornei grande mestre com 18 anos, em 1998. O Mequinho se tornou grande mestre com 20 anos. Salvo engano, foi em 70 mesmo, tá? Aí, vamos vamos entrar na, na, na coisa. Vai entrar pra, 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 pra história, assim, para os recordes, vai dizer: Rafael Leitão é o grande mestre mais jovem da história do xadrez brasileiro. Realmente é mas o meu feito não tem nem comparação com o feito do Mequinho ser grande mestre naquela época era barra pesadíssima, pesadíssima. Não tem nada a ver com o que é ser grande mestre hoje em dia. Esquece. Realmente um jogador para ser grande mestre era uma parada completamente diferente, tá? Enfim. É, então o Mequinho era um monstro. Agora o Bobby Fischer ele parou de jogar xadrez por mais ou menos um ano e meio desde o Internacional disputado em Susse se eu não me engano 68, não se sabe o que ele fez nesse período, mas ele voltou a jogar xadrez em 1970 e ele voltou como um animal, assim, parece que ele estava enjaulado, soltaram ele ele é um animal, assim, ele mostrou um xadrez que, na minha opinião, nunca antes nem depois foi visto, por isso eu coloco o Fischer como o melhor de todos os tempos, ainda que, né, ele foi tipo o Ronaldinho Gaúcho. Ele destruiu completamente o mundo do xadrez durante um ano, como o Ronaldinho Gaúcho, vocês sabem que de futebol eu entendo, como o Ronaldinho Gaúcho destruiu o mundo do futebol do, durante dois anos ali, né? Tá? É, ele sempre foi muito bom, mas ele não era tão melhor assim. Ele era bem discutível se ele era melhor do que o Spassky, por exemplo, em 68, 67. Tinha um Petrociano também, campeão mundial. Em 70 já não havia dúvida. Então essa batalha foi jogada. Foi disputada nesse torneio em Buenos Aires, cidade que o Bob Fischer adorava. Ele jogaram essa Grunfeld, variante com o Bispo G5. Ah, então... Caramba, ele nasceu em 52. Ele tinha 18 anos. Era mais jovem ainda do que eu imaginava. O McKean era brutal, realmente. É, é assim. Bom, essa variante com o Bispo G5 é uma variante que eu empreguei muitas vezes na minha carreira, por sinal. É, e... Até uma partida com o Debs, que é uma das melhores da minha carreira, eu joguei isso. Um pouco influência do mequin também, certo? O Fischer joga aqui cavalo E4, que é o lance principal. Fischer H4, cavalo C3, B toma C3. E agora o lance principal nessa variante, que é D toma C4. Essa partida é muito, muito bem jogada. Então eu, eu peço que vocês realmente prestem atenção, vocês entenderem como essa partida é bem jogada. Mesmo você passando os computadores nela, depois de tantos anos, tá? Eu, o Fischer já joga toma C4, que é o melhor lance. Tinha muita gente que jogava essa posição com o bispo G7, mas hoje está sedimentado que toma C4 é o melhor lance. Já joguei várias vezes essa posição na minha carreira. É, só uma última curiosidade: é, uma outra coisa interessante é que Mac, o, o Fischer era o ídolo do McIntyre. É o ídolo, assim. É o, como eu quando era criança, olhava o McKin na minha frente e. Nossa, todo lado do Mechinho, tá? Era assim, era uma emoção. Tem até uma foto minha. Em que estão os três grandes mestres brasileiros e você vê, assim, né, a minha admiração por eles. Até hoje, quando eu vejo o Mequinho, a sensação é uma. Assim, são outros tempos, mas sempre vai ter uma certa reverência, é inegável isso. E o Fischer era, era assim pro Mequinho, tá? Porque também, é, o Fischer e o Mequinho eram personalidades difíceis, eram autodidatas, não tiveram um treinador. É, enfim, eles têm uma... Tra... Foram meninos prodígios. Eles têm uma tra... trajetória, é, assim, semelhante até, né? Então, é, é, o Fischer era esse ídolo aí pro mequinho Eles jogaram duas vezes, né? Uma outra, uma... A outra é uma partida bem famosa também. Então é três. O Fischer joga bis P6, que é um dos lances possíveis. E o mequinho joga a torre B1. Eu não vou ficar discutindo muito a teoria de abertura, porque isso é chato para caramba. E não é isso que vale a pena, tá? Mas só vou dizer que tem vários outros lances possíveis aqui. É, e. É, por exemplo, Bispo E2 seguido de Cavalo H3. Foi um lance que eu joguei. Joguei isso uma vez na, na minha. É, numa Olimpíada. Eu joguei essa jogada. Esse plano aqui. É meio esquisito, mas é bem, bem jogado também. O Macinho jogou a torre B1. E o Fischer defendeu o que é dele com B6. Agora o Mequinho jogou o cavalo F3, super natural. O Mequinho largou. O Fischer largou de mão o peão de C4. C6 seria bem jogável aqui, né? Com a ideia de mandar um B5 depois. É... Defendendo aí o, o peão. Mas ele jogou o bispo G7. E o, e o Mequinho foi tomar o peão com o cavalo D2. Rock. E cavalo estão a ser quadro. Eu espero durante as partidas, mais do que ficar mostrando análise de computador, que é uma... Eu até falei num treino aí da academia esses dias. É... Hoje em dia, né, todo mundo tem é, os aparatos mais tecnológicos para tocar música, é, etc. E de repente, começou de uns tempos para cá, surgia aquele negócio do vinil, né? Pessoas comprando vinil outra vez, sabe? É, os livros que pareciam que seriam ultrapassados completamente pela é, quando surgiram esses aparatos de leitura digital também as pessoas voltaram depois de um certo tempo eu, assim eu gosto de fazer essa correlação com o xadrez hoje em dia todo mundo fica usando o computador engine ai, ai, né? engine para analisar e Rafael é capivara queria que a capivara engine dá 2.5 aqui ele fez um lance igual etc daqui a pouco né pelo menos para mim né? eu sou meio chato como vocês sabem mas eu já eu já sinto vontade, sabe o que eu gosto? De pegar os livros aqui antigos da biblioteca que não tem análise de computador. Eu já falo, pelo amor de Deus, me dá um livro sem análise de computador. Eu tenho um livro aqui que é Paul Keres analisando as partidas do Match Torneio de 1948. Como é gostoso pegar assim e você ver tudo que o cara botou lá foi frito, fruto da cabeça dele, né? Hoje em dia eu vou fazer um artigo pro informador, a primeira coisa que eu tenho que fazer é botar todas as variantes no computador, né? se não eu passo ridículo também mas né? dá essa saudade então eu acho interessante é, ir pontuando coisas bem humanas assim como estrutura de peões posicionamento das peças e estrutura dos peões é a coisa mais importante no xadrez assim para você entender de jogo posicional essa estruturazinha aqui por exemplo ela é totalmente temática desse sistema aí tá então é... Se você entende a estrutura de peões de uma abertura, você começa a jogar melhor essa abertura, mesmo que você não fique decorando as variantes, né? Que o pessoal também adora fazer. O que tenho... Desde a minha época eu já tinha os decoreba. Né? Hoje em dia, então, os caras fazem, aí tem programa que fica fazendo repetição para você decorar. É uma, uma decoreba tremenda. Se você entender na imensa maioria das vezes vai ser não estou dizendo que você não precisa lembrar de uns lances especialmente se o seu nível for alto mas para ir para aqui ó 99% da audiência que tá aqui é melhor você entender do jogo certo então uh, por isso que quando você joga uma abertura que tenha muita uh, estruturas que caem em outras aberturas você acaba começando a jogar melhor xadrez por isso que eu não acho que você deve jogar sistema London assim o tempo todo. É, entendeu? Aberturas muito esquemáticas, justamente por isso. Bom. É, Bispo D5, o Fischer jogou nessa posição. Olha que lance forte fez o Fischer. É, aqui a gente vê um elemento do xadrez que é o elemento tempo, né? As brancas querem terminar o desenvolvimento com o lance Bispo E2 e depois rocarem. Então, o que o Fischer faz? Ele poderia fazer um lance super normal aqui, que seria. Carlinhos 5, não é? Nada demais. O branco joga bispo é 2 e roca. A partida está mais ou menos equilibrada. É, mas é, o Fischer joga um lance muito mais moderno do que isso. Né? C5 é um lance do século XIX, né? um lance lento. Fischer tava na frente. Né? Ó, é um lance de iniciativa. Ele começa a colocar problemas para o adversário dele. O bispo já não sai. Se as brancas tiverem que jogar F3, já debilita. Então já coloca uns probleminhas aqui, né? Então, é... É... ele jogou aqui, dama D2, que é um lance difícil de fazer. Dama C2 parecia mais normal pra jogar E4. Mas dama D2 tá ok também. O Fischer faz o primeiro lance do computador aqui. Eu que falei de não usar computador. Dando essa informação para vocês. Que foi dama D7. Um lance multiuso, xadrez um conceito importante é você fazer... Quando você vê um lance que é multiuso, normalmente é bom, né? Aí você pode ir com a dama pra E6 e com a dama pra A4. Nos dois casos incomoda. Esse é o típico lance, né? Difícil, chato, assim, pra você... E aqui o Mequinho joga um lance dificílimo, né? É, no xadrez existem uns lances que são feios e são bons. Tem né? uns lances que são feios e não são tão bons, assim. Esse é um lance feio que não é muito bom. Ele jogou cavalo a 3. Mas também não é um lance um lance que foi gerado pela necessidade, assim, as pretas queriam atacar esse cavalo e cavalo a 3 com a ideia de jogar C4. É... né? Mas aqui eu já prefiro as pretas, para ser sincero. o Fischer poderia ter jogado E5, por exemplo. Eu já tenho uma certa preferência. Eu sei que vocês estão se dividindo entre a minha live e a live do Cricolo, tá? Que até falei com ele que as nossas lives iam bater esse horário, né? Até quem estiver indo e voltando, já manda um abraço para ele lá. Diz que eu tô mandando um abraço. E falou de Grunfeld, falou do Crico também, né? Então essa Grunfeld é insuportável para quem joga D4. Coisa chata, né? defesa mais insuportável de você enfrentar. O preto tá sempre bem na Grunfeld. Vocês que perguntam para mim quais as variantes prediletas, as linhas que você joga, com certeza a Grunfeld. Se não é a top, tá nas top 3 variantes para você jogar de pretas contra D4. É insuportável para um jogador de peão-dama enfrentar a Grunfeld, tá? É uma informação valiosa, porque eu já tô, já sou um jogador semi-retirado, então já posso começar a dar essas informações. Não que eu, né? o Krigol, por exemplo, não soubesse disso já, né? Enfim. E aqui o, o Fischer joga C5, que é bem natural também. O Mequinho joga F3, porque ele precisa desenvolver as peças, então ele tem que defender o peão de G2, né? É... Eu ainda vou fazer as minhas lives de jogatina também. Só pegar um pouco mais de manha. eu Já fiz isso outro dia. Mas não Deu muito certo. Bom, dá uma A4 jogou o Fish, um lance bem concreto. Agora vai começar o bicho a pegar aqui, cavalo B5. E agora, olha só que posição interessante. O Mequinho acaba de jogar cavalo B5 com a ideia de jogar cavalo C7, dando um duplex aqui Duplex com varanda aqui, né? Como eu gosto de dizer, atacando a torre de A8 e o Bispo de D5. E agora o Fischer faz um lance que é muito difícil também. É muito difícil. Porque eu, pobre alma inferior, é, teria jogado nessa posição, sem sombra de dúvidas, torre C8 aqui. Que traz uma torre para o jogo e defende o cavalo C7. É até um lance jogável, né? Mas por isso que eu sou Rafael Leitão e Bob Fischer era Bob Fischer. Não só por isso, acho que tem outras coisas, mas esse é um dos motivos. E aqui ele jogou um lance muito, muito. Eu não digo que seja o melhor, mas é um lance de quem sabe. Ele ignorou esse cavalo C7 e jogou o cavalo C6 aqui. Eu me lembro. Que quando eu, eu vi essa partida, as partidas do McKin eu já vi várias vezes, né? Em diferentes. Eu tinha livro do Mechinho quando eu era criança. É, enfim. Depois apareceram as bases de dados. Eu vi as principais partidas do Mackin. Depois saiu o livro dos predecessores. Eu vi as partidas do McKin que tinham lá. Eu sempre, né? Eu fazer o quê? tal sempre vendo partidas do McKin. Esse é um lance dessa partida que sempre me chamou a atenção. que É um lance muito, muito difícil, né? Então, é, ele manda cavalo C7 aqui. Afinal, cavalo dado. Não se olha os dentes. Duplex. E o que vai fazer o nosso amigo Bobo aqui, né? Bobo de Bob, né? Ou Fifi, se você preferir. É, ele joga Dama tomar dois. Agora, torre de AD8, esse sim, nem eu faria. Seria um Deixa eu ver se alguém falou no chat esse lance. Não, né? É, esse seria um lance realmente capivaresco. Porque cavalo toma d5. Torre toma d5. E agora bispo b5. E né? Pelo amor de Deus. Essa. A é... partir daqui já era. Tá todo mundo me escutando bem aqui, né? Imagino. Né? Creio que sim, né? E aqui as pretas perdem imediatamente. Então a ideia do Fischer era jogar. Dama toma A2 nessa posição e sacrificar a qualidade. E essa é uma posição muito interessante, sacrificar até, talvez até mais do que a qualidade. assim eu não sei, será que o, Agora, será que o Ficha pendurou ou será que ele fez? Não, o Ficha não pendura, né? Vamos ser realistas. Né? Agora as brancas têm várias opções aqui, né? Essa é uma posição muito interessante. Para quem gosta de calcular tá? e treinar o cálculo é sempre uma coisa que você deve fazer para melhorar no xadrez. Uma coisa que eu gosto de fazer, não agora, que eu tô meio preguiçoso, mas que eu gostava de fazer quando eu realmente é, queria jogar xadrez melhor, era, por exemplo, eu pegava um livro, tava aqui vendo, essa partida, é, salvo engano, tá analisada nos grandes predecessores, eu não tenho certeza. Mas, por exemplo, tava lá a análise, aí eu parava, caramba, essa, essa posição aqui o, o, o bicho tá pegando, né? Fecha o livro. Vamos analisar... Deixa eu, deixa eu tentar entender aqui... Ficava pensando... É, teve uma época que eu me viciei num livro chamado... Pense como o grande mestre do Kotov... E ele falava para você desenhar umas árvores de análise... Eu desenhava as árvores de análise também... Tá? É assim... Você virar grande mestre não é uma coisa que vem do acaso, né? É muito, muito treinamento... Não tem, não tem jeito... Por isso que... Até as declarações do Mequinho... Eu fiquei muito triste porque ele acusou pessoas... Que sacrificaram suas vidas, de certa forma, tá? Assim, sacrificam coisas que elas gostariam, às vezes, de estar fazendo pra... Em prol de um sonho, que é virar grande mestre, né? Isso depois são injustamente acusados, em alguns casos, né? Bom, é, nessa posição, por exemplo, o, o Mequinho poderia ter jogado torre B2. Isso, ó. Valeu. Antônio Marcos aqui. Deixa eu ver se eu leio. Antônio Mar... Antônio Marcos... É, sugerindo aqui torre B2 nessa posição, é, tá certo. Esse seu lance aqui é um lance interessante, tá, Antônio Marcos? Não sei se você escutou aí, mas dama A1 cheque. A, a variante RF2 torre já D8, cavalo toma D5, torre toma D5. Essa é uma variante meio forçada. Torre A2, dama B1 e agora tá essa dama aqui suculenta mas a gente não consegue copar a maldita aqui né está quase caindo essa dama aqui mas é... né falta um detalhe aqui né é. então mas mas mesmo assim bispo c4 nessa posição defende aqui dama toma h1 bispo toma d5 e essa posição ela eu prefiro estar de brancas aqui. Porque em que pese o preto ter um peão a mais, a posição é bem estranha para ele, porque tem essa dama que está fora de jogo, e as brancas tem uma coisa que é uma das coisas que eu mais adoro no xadrez, que são que é, são esses dois rapazes aqui, o par de bispos, o famoso par de bispos. É uma coisa que todo jogador de xadrez tem que amar o seu par de bispos, tá? Isso é uma coisa assim poderosa no xadrez. Esse, assim esse é um erro que eu vejo muita gente cometer até quando eu jogo partida aqui de brincadeira com o pessoal e tal o pessoal troca bispo por um cavalo muito fácil Mas você tem que amar o par de bispos par de bispos é uma, uma coisa né que todo jogador forte de xadrez adora ter o par de bispos essa posição seria vantajosa para as brancas mas o mequinho jogou um lance que pode ser até mais interessante que é da c1 Quer dizer, mais interessante. É um lance que parece muito bom. Porque agora ele tá ameaçando a torre. E aí o ficha joga a torre de AC8. E agora o Mequinho joga a torre A1. Ataca a dama. Dama B3 e torre A3. E agora a Dama vai para onde? Tá? Agora. É... Essa dama caiu. Imagino o que deve ter pensado o Mequinho nesse momento aqui. 18 anos e esse é o Bob Fischer que tanto falam eu vou tomar a dama desse rapaz aqui certo agora é, eu não sei tem gente que já especulou aí se o Fischer pendurou a dama não tem gente que diz que o Meckinney estava ganho nessa partida já... isso é algo que eu escutei muitas vezes o Meckinney estava ganho contra o Bob Fischer as pessoas não gostam de falar do que não sabem essa é a verdade né então o Benekini estava ganho, não tem, ganhou a dama. Não tem nada de ganho nessa posição aqui. Tá? Essa posição, eu já rodei com os supercomputadores mais poderosos que você puder imaginar. E essa posição está equilibrada. Depois de Torre tomar C7, Torre toma B3, bis toma B3. Apesar das pretas terem dama a mais. É, perdão, dama a menos. Ah, e isso mostra que o Fischer... Ele estava muito à frente, porque o Fischer não pendurou essa dama, né? O Fischer era quase um computador, ele não pendurava, era uma coisa absurda. Então, é, ele avaliou essa posição brutalmente, tá? Eu, eu diria mais, eu acho que o preto é mais fácil jogar de pretas aqui do que de brancas, tá? Então, olha só o que aconteceu. Dama A3 ataca o bispo, cavalo A5 e bispo G3, tá? Ataca a torre. Parece que tem problemas. Porque se ele tira a torre. O mequinho vai tirando as peças e ganhando tempo, né? Então. Provavelmente o Fischer já tinha visto antes que ele ia jogar aqui, que é E5. Opa. Tá? É... Sacrificando um peão agora. E agora ele tem uma dama por torre e cavalo nessa posição oficialmente depois de d de tomar ele poderia ter tomado de, depois de bispo tomar poderia ter tomado de peão também mas ele tomou de bispo tá ah, não vamos aqui agora dizer ah, que eu entendo todas as diferenças e eu vou dizer para você que d tomar cinco é melhor você pode até ser mas tá eu não sei explicar para vocês aqui sem ter que fazer uma análise que não dá a gente não tem tempo agora mas provavelmente d tomar cinco era melhor mas ele jogou bispo é 5 bispo é 5 d é 5 e torre d8. E agora, tá, ó. Seis peões para as brancas, seis peões para as pretas, dama por torre e cavalo. E ainda assim, as pretas não estão piores aqui. Pra vocês verem como essa, essa tal de Grunfeld é chata. Nem quando você ganha a dama do cara, você consegue ganhar a partida. Para ganhar da Grunfeld, tem que fazer como uma partida é, minha contra um jogador chamado Van Velle. Ele pendurou a dama dele em 10 lances por torre limpa. Aí eu consegui ganhar, certo? Agora, se fosse torre e cavalo, já não ia dar, provavelmente. Então, aqui, bispo E2. Torre de CD7. O detalhe é que as peças pretas estão muito ativas. Isso aqui são todos os melhores lances do computador, agora. Esse rock, ele entra com a torre aqui. Então, ele evita com, torre, com dama C1. Bispo C4. E agora, ele joga a dama C2. Pra conseguir... Defender aqui, tirar o bispo, o, o, evitar a torre D2, etc. E o, o Fischer volta, bispo B3, dama C1, e o bispo C4. E a partida empata por repetição. Essa partida tem 29 lances. A partida foi complicada desde a abertura, com desequilíbrios materiais, é, luta pela iniciativa. A partida teve sacrifício de dama, sacrifício de peão, certo? E não existe nenhum erro grave nessa partida. Nada. As imprecisões que nós podemos, porventura, mostrar, eu nem sei te dizer exatamente onde, são coisas milimétricas, a gente precisaria de horas analisando com o um computador para tentar descobrir. É uma partida perfeita e mostra como esses dois jogadores eram fortes. Um iria se tornar dois anos depois campeão mundial. E o Mequinho ganhar dois internacionais etc. Tá? É... Então. Vou mostrar mais uma partida aqui. Vamos lá. Deixa eu mostrar aqui mais uma do Mequin. Que eu gosto. Ah, essa contra o Hort é muito boa. Essa contra o Savon eu vou mostrar porque é uma Off. E. Essa é só a última anedota do Fischer. Só pra vocês terem uma ideia de como é um mito assim, né? É... Da vida do Fischer, etc. Quando. Eu era novo, eu devia ter uns 20 anos por aí. Eu jogava muito num site chamado ICC, que provavelmente vocês não sabem nem o que é, tá? A maioria de vocês. Mas, é, alguém sabe aí o que é ICC? Deixa eu ver se eu. Alguém sabe o que é ICC ainda aí? Não sei se vocês sabem o que é isso. Mas quando eu era novo, era o principal site. Todo mundo era viciado no ICC, tá? Eu já passei madrugada jogando no ICC, era completamente viciado nesse site. E aí, teve uma, uma vez, eu tinha, eu tava com meu grande amigo em Americana, chamado Rodrigo Fernandes, que jogava xadrez muito bem também. Bom, eu não bebia nada nessa época para começar, então vocês não podem nem me acusar de estar tá bêbado, certo? Eu tava lá e a gente falava, falei, ah, Dirt, vamos", eu chamava ele de Dirt, vamos jogar aqui no ICC, tá? tipo, duas da manhã, né? Aí eu entro no CC, entra um grande mestre polonês para falar comigo. Ele fala: tem um cara querendo jogar com você. Tá? Aí eu falo: quem? Ele fala: você não pode saber. E ele vai jogar com uma conta de convidado. E aí eu falei pra ele: Não, como assim? Quem é esse cara? Eu não posso te falar. E aí eu comecei a jogar com um cara. E o cara era um monstro. Era uma coisa assim absurda, certo? Ah, o Short conta uma história semelhante. Assim, por muitos anos eu tive convencido absolutamente que era o Fischer que jogou comigo inclusive ele jogou teve partida que ele jogou f3 f 2 saiu que nem fizeram com o short uh, o Dirt Fernandes ficou umas tipo umas cinco noites sem dormir que ele só falava isso eu não acredito cara você jogou com Fischer a gente jogou com Fischer online eu joguei eu tava lá e tal ele ficou uns cinco mais cinco noites sem dormir depois desse dia aí Hoje eu tô convencido, absolutamente, que era alguém fazendo graça e jogando com o computador. Não tem nenhuma dúvida disso. Tá? Mas só para vocês verem como essa lenda sobrevive, né? Essa partida do Fischer, com, do Mequinho com o Savon, é uma das partidas mais famosas dele, jogada no Internacional de 73. Então agora, é Mequinho com 21 anos, pelo que vocês me falaram aí, o Savon foi campeão soviético, então não jogava bem. Uh, e o Mequinho, na Naidoff, né? E o Mequinho, justamente falando de abertura, que é uma coisa que vocês gostam, vejam como o Mequinho, ele teve um repertório eclético durante a carreira dele, tá? É, jogou peão-dama, jogou peão-rei, jogou siciliana, jogou E5, tá? Então, é isso, faz parte para você aprender diferentes coisas, né? E essa partida aqui... Também. Eu me... É uma Naida com Bispo G5, essa variante. Até hoje essa partida serve de referência para os principais temas dessa linha aqui. Então, tudo isso aqui é meio teórico, tá? Então. É. Era gente fina o polonês até. Gostava dele. Então, por exemplo, toda essa partida. Vou voltar uns lances aqui. Até hoje é referência para você entender essa linha. Esse é o quão forte o Mequinho era, tá? Numa época sem computadores, até hoje a partida morte Por exemplo, hoje é, nós sabemos bem, pelo menos deveríamos saber, que o branco não deve ser tão apressado ao mover o bispo de G2, é, de F1. Por exemplo, os melhores lances para as brancas. O lance que eu gosto, vou dar uma dica prática para vocês aqui, certo? É assim, que é o lance que eu gosto de falar, que o Kasparov sempre faz. O Kasparov rocou grande na Siciliana... Primeira coisa que ele faz é voltar esse rei em B1. Esse é o meu lance predileto em quase todas as posições de Siciliana. É, quando eu jogava peão Rei. E se um dia eu voltar a jogar. A bispo H4 também é bom nessa posição. para jogar G5. Né? E a gente sabe, justamente, que esse bispo não sai rápido para G2. E o Mequinho foi talvez o primeiro a mostrar em alto nível. Por quê? Olha só por quê. O camarada joga Bispo G2. Bispo B7. Rock grande, 2c8, bispo h4, e agora o Mequinho joga o lance que mostra porque é, é ruim você botar esse bispo em g2, que é esse lance dama c4, que é muito forte. É um lance que desafoga a posição das pretas, propõe troca de damas, o que normalmente é muito bom para as pretas na siciliana. Além disso, se o branco não troca, ele tá jogando um b4 explorando um negócio que o Pelica quando me dava o Pelica é um dos meus grandes ídolos também. seja leva quem acompanhou a transmissão minha do Cricor aí deve saber, né? É, tipo Pelica, cara, eu amo Pelica. Foi meu treinador quando eu era novo. Acima de tudo, né? Não só pela figura dele como treinador, mas pelos valores, por um cara sempre alto astral. É isso que nós precisamos, né? Sempre, principalmente num torneio. Você precisa de alguém que te coloque para cima, né? Que te dê confiança. Eu diria que isso é a coisa mais importante para um treinador de xadrez assim durante o torneio. É você dar confiança pro cara, mesmo quando você sabe que o repertório do cara tá todo esburacado, e o cara não tá calculando um lance na frente, mas você dá confiança pro cara e deixa o cara feliz e jogar a partida feliz. Isso era uma coisa que o Perica sempre conseguia. E o Perica gostava de falar quando você tinha uma é, uma, uma, você estava nessas posições de rock de lados opostos e você jogava um A3 ou um H6. O Perica gostava de chamar isso de orelha. Tá? Você tá com uma orelha aqui. O Perica, obviamente, falava isso porque ele adorava me dar peteleco, né? E, e ele é forte pra caramba o Perica. Eu nunca vi esse Armena em troncundinho cara mais forte que eu já vi na minha vida. Nunca entrou numa academia vida dele inteira. Cara, e ele enfileirava quem você quisesse. Tá? Aqueles cara marombado. Tá? Campeonato juvenil apareceu lá, os caras marombadão. Né? Pelica fala, vamos pro braço de ferro. Cara, não tinha um pra aguentar o Pelica. Enfim. E aí o Pelica dava umas, uns petelecos na minha orelha, cara, que ficava com a orelha vermelha. Então eu nunca vou esquecer porque que o Pelica acha que essas posições são chamadas de orelha. Porque você dá um peteleco nelas, ou com B4, ou com G5. Por isso que você não deve deixar uma orelha quando você roca normalmente. Bom. Isso dito, não sei porque eu contei essa história inteira, para dizer que dama C4 é um bom lance. Justamente por isso. Ou porque você troca as damas, ou porque você dá um peteleco. Aí o Savon troca as damas. Mequinho toma. Peão de G4 está atacado. O Sassá joga bispe F3, porque se ele jogar G5, eu vou com o cavalo para H5 aqui, eu acho. Né? Começa a tocar nas coisas aqui. Então o Sassá jogou Bispef 3 aqui. E aí o Mequinho jogou cavalo C5 e tá caindo a casa já aqui. As pretas tem opção, uns temas de cavalo toma 4 é... Torre toma C3, seguido de cavalo toma 4 Torre toma C3 é ou lance lance naidorfiano, por natureza, né? você jogou Siciliano e nunca sacrificou a qualidade em C3, tá? É como você ter. Sei lá, ido, no... ido na praia e nunca ficou descascando de tanto sol que você pegou, entendeu? Uh, sei lá, é alguma coisa assim. Não vou fazer outras analogias aqui, porque eu não sei quais são as diretrizes do YouTube, mas se você jogou Siciliano e nunca jogou a C3, você não viveu de verdade a Siciliano. Então vou, vou, vou falar assim, tá? O preto tá pronto aqui. Por exemplo, o Sassá jogou Bispo 2 agora. Eu imagino assim, né? Como estava feliz o, o, o mequinho nessa posição, de tanta opção que ele tem aqui, ele fala, devia estar tá pensando, esse cara é, é russo mesmo? Foi o campeão soviético esse cara? Porque foi totalmente dominado na preparação de aberturas, observem isso também. mequinho grande preparação de abertura, jogando contra um jogador soviético, veio com KGB, analista, psicólogo, preparador físico, cozinheiro, escambau... E tá aqui, totalmente dominado na abertura de Brancas contra o Mequinho brasileiro, tá? Agora, o Mequinho estudava 18 horas por dia, né? Dizem as más línguas, não, não tão más línguas, porque não é algo que. Dizem que o Mequinho, quando ele tinha os 11, 12 anos, a diversão dele era pegar um livro de finais do Ruben Fein. É um livro que é conhecido, não esqueci o nome do livro, mas é um livro muito famoso e conhecido porque tem muitos furos, mas claro, né? Um livro de finais na década de 50, 60. E que a diversão do Mequinho era pegar o livro e procurar os furos do livro, entendeu? Com 11, 12 anos. Então o Mequinho era muito estudo, né? Até nisso ele se, se assemelhava ao Fischer. E aqui, ele tem vários lances suculentos, mas ele jogou o cavalo de F tome A4. Talvez seja o mais suculento de todos. E o mequinho é uma precisão cirúrgica pra calcular. Então, cavalo toma. Bispo toma e4. E agora bispo toma e7. Ah, e aí ele tomou esse aqui, né? Nossa senhora. Cavalo b3, cheque. Esse aqui foi de doer, né? Se cavalo tomar b3, tôi tomar c2. E cai tudo. E jogou Rei B1. Toito uma D4. E aqui azedou pro Sassá. Isso. Basic Chess Endings. Desculpa eu não estar tá conseguindo ler tudo, como eu falei. Eu ainda estou meio lerdo aqui para as coisas. Mas de vez em quando eu dou uma olhada aqui. Então valeu, Juliano, esse livro mesmo. Eu nunca li, li esse livro, mas dizem que tinha os furos ali da época, né? Então. E aí caiu o barraco inteiro aqui. E aí o Mequinho tá com duas qualidades a mais agora: Que é a do tabuleiro e a do jogador. E essas qualidades foram. Eu vou mostrar a partida toda, porque outro esses dias entrou um cara nos comentários, me esculhambou porque eu não mostrava as partidas inteiras. Ele falou que era o que ele mais odiava em mim. Fiquei feliz, porque se é isso que ele mais odeia em mim, significa que eu tô bem. Imagina se ele conhecesse o resto. Mas eu vou mostrar aqui a partida até o final. Certo? E o Mequinho passa por cima tranquilamente. Tá? E. É, nossa, Torre D7 e mate no próximo tá? Então, Rodrigo, manda um abraço pro Pelica aí então depois aqui é, Torre D7 ameaça o Bispo de G7 e ameaça mate em A7 também, e já era tá? Então vitória magnífica do Mequinho que é, não vamos nos esquecer Ganhou dois interzonais, tá? É, e esse foi um deles. Pessoal, vocês têm noção do que é ganhar um interzonal? Naquela época, então? Vocês têm noção do que é isso? E a minha impressão é que as pessoas não sabem... Assim... É, o que é ganhar... A dificuldade que é você ganhar um interzonal, cara. É uma coisa, assim... É absurdo. É uma, é uma, uma dificuldade absurda, tá? Então... É uma coisa assim extraordinária. É quase, eu fico emocionado quase quando eu falo, quando eu mostro essas partidas. Bom, o Mequinho angariou durante a carreira dele vitórias contra campeões mundiais, contra todo mundo, ganhou do Smyslov, por exemplo. Como vocês estão vendo aqui, né? eu, não vou, eu não vou mostrar todas. Eu vou mostrar aqui é a, a partida do Mequinho que eu mais gosto, que é a partida dele contra o Korshinoy. Essa partida, alguém conhece essa partida aí ou não? Essa é a partida do Mekin que eu mais gosto de todas. É a minha partida predileta dele, tá? Só lembrando, vou premiar depois. Quem aguentar ficar até o final, eu vou dar uma informação valiosa para vocês, que eu sei que vocês gostam também, que é quem vai ser campeão da Champions e quem vai ser campeão da NBA, tá? Eu sei que vocês estão aguardando ansiosamente isso. Eu vou dizer só o nome dos campeões dos dois torneios após eu mostrar essa partida aqui. Essa é uma das partidas prediletas do Mequinho. E... Bom, vou dar até um depoimento pessoal aqui para vocês. É, eu já falei em muitas ocasiões que... É, eu tive a sorte de... Quando eu comecei a jogar... É, o meu pai tinha muitos livros aqui em casa, né? então, uma, Ele realmente... E muitos livros bons. Então eu tive acesso ao livro de partidas do Fischer... Eu tive acesso ao xadrez básico. O que eu não tive quando eu era criança foi acesso a torneios de xadrez de alto nível, porque eu morava é, aqui em São Luís, depois eu fui morar em São Paulo, voltei. Mas eu não tinha acesso a torneios, não tinha internet, eu tinha que viajar o tempo todo, mas eu tive acesso à informação, a livro, então eu li o livro do Fischer quando eu tinha 7 anos, li o xadrez básico também, tá? É, li, tinha livro de partidas do. Acho que, acho que o livro do MacKin que eu tinha em casa era O Perfil de um gênio. Alguém já ouviu falar desse livro aí? Salvo engano, escrito pelo Phil Gutt. Não sei se alguém que tá no chat conhece esse livro. Salvo engano, era esse. Mequinho, o perfil de um gênio. E eu estudei essa partida. E o meu pai... Talvez por isso que eu goste dessa partida. O meu pai sempre falava para mim que essa era a melhor partida do Mequinho. Tá? E... Tá? É... Enfim. Nem tudo que meu pai falava, eu concordava. Mas algumas coisas... Pelo menos essa, hoje até hoje em dia, eu concordo com ele. Para mim, essa é a melhor partida do Mequinho. Esse foi o um match que ele jogou com o Cauchinoi, quartas de final. É, 1974. Só lembrar para vocês que o Cauchinoi quase foi campeão mundial em 74, porque ele chegou na final do torneio de candidatos. Como vocês conhecedores de história sabem muito bem. É, ele disputou um match com o Karpov em 1974. Esse match terminou 3 a 2 para o Karpov, sem contar os empates. E depois o Fischer não jogou um match com o Karpov. Então, se o Kostnoi tivesse ganho esse match, ele teria sido campeão mundial. E o Mequinho caiu logo de cara no sorteio e veio o Kochnoi para ele. Então não foi um emparelhamento muito fácil. Esse match terminou 3 a 1 para o Três vitórias pro e uma vitória pro Mequinho, tirando os empates. Mas o mequinho desperdiçou muitas chances. Nos dois matches que o mequinho perdeu, ele desperdiçou muitas chances. Tanto contra o Koshnoy, quanto depois contra o Polugaevski, que terminou com uma vitória pro Polugaevski e o restante foi empate. O mequinho ficou ganho em várias partidas desse match aí. Várias. Enfim, nessa partida, o mequinho mais uma vez, mostra pra gente como o Fischer era o ídolo dele. Isso fica claro... Quando você olha o xadrez dos dois, o Mequinho copiava até as ideias do Fischer, assim, entre aspas, né? até as aberturas. O, Mequinho, o Fischer foi um jogador de xadrez que repopularizou a variante, é, a Rui Lopes das trocas. Como vocês sabem, tem a famosíssima partida é, disputada entre Lasca e Capablanca, em que no torneio São Petersburgo, agora, não sei se foi em 1911 ou 14 Agora eu tô não, não me lembro a data. Mas que tem a famosíssima partida que o Lasker ganha do, do Capablanca com a Rui Lopes das Trocas. E essa Rui Lopes das Trocas ficou esquecida depois por muito tempo. E o Fischer volta a jogar a Rui Lopes das Trocas com vitórias esmagadoras, né? Grandes partidas. E o Mequinho joga contra o Corchinó. E a Rui Lopes das Trocas até hoje é totalmente jogável, tá? Então, é perfeitamente jogável macho Marshall, uma das melhores defesas do xadrez. É, eu não tô conseguindo ver muito o chat, então... Depois eu vou aprender como é que bota moderador. Se o pau estiver quebrando aí no chat, eu não tô conseguindo ler direito, para ser sincero. Ele jogou, a uma D6. Isso, 1914, né? Famosíssimo torneio. Eu tenho um livro desse torneio. Torneio histórico. Então a uma D6. E agora D3. F6. Bispo P3. E agora joga é, bispo G4. Calado D2. E o coxinói guerreiro, como sempre, Roca Grande. Que acaba sendo um plano duvidoso nessa partida aqui, nessa estrutura. Então, e agora o Mequinho executa também um plano tipo. Depois de eu contar a história do Periquiã pra vocês, eu acho que fica mais ou menos claro qual que é o plano que as brancas devem fazer aqui, né? Eu perguntaria para vocês o que, que vocês fariam, mas eu acho que tem um pouco de lag na transmissão, né? Mas deixa eu beber uma água aqui enquanto vocês pensam. Eu vou me empolgando e eu acabo falando demais às vezes. É... A história do Peliquiano, e sim espero que essas histórias contribuam para você se lembrar de mim em algum momento das suas partidas. Tá? Tomara que você não tenha pesadelo com isso. Mas aqui a gente vê que. Exato. O preto tá com uma orelha aqui, né? Então, cara, é o seguinte: rocks em lados opostos. O seu adversário tá com uma orelha. Você tem que ir atrás do peteleco, né? Então, vai para cima. Vai para dar o peteleco nele. Tá? Faz como o Pelica fazia comigo. E eu nunca tive a chance de me vingar. Mesmo porque até hoje ele é mais forte do que eu. Então. Vai lá, torre B1, cavalo E7 e prepara o peteleco, tá? Nem sempre o xadrez precisa ser rebuscado. As pretas vêm por cá e o branco vem por cá. É quando você tem um dos elementos para você avaliar uma posição de xadrez, é a posição dos reis e quando existe lado em roques opostos, já isso se sobrepõe a qualquer outro elemento. Você tem que ir na jugular. Tem que ir atrás do rei adversário. Então, tá aqui. O branco vai aqui e o preto vai aqui. Embora ver quem chega. Tá? Então, essa piadinha do Peteleco, o eu fazia bastante também, né? Ah, beleza, Jux. Depois eu vou. Para a próxima live, eu vou te colocar de moderador aí. Just. Já se prepare. Se você estiver por aí ou quem quiser aí quem for uma boa alma e quiser moderar eu boto na próxima enquanto vamos lá b5 e aí petelecou, né e o que, o que acontece é que a posição das pretas ficou muito difícil agora porque esse rei tá pelado aqui né tá e as brancas têm um potencial absurdo aqui com as peças entrando, então olha como deu certo a Rui Lopes das trocas do Mequinho. Outra coisa que eu gosto de ver quando você é, tá no. quando você roca, você tem que ver se o seu rei tá protegido por peças menores. Normalmente, quando você tá com um rei não tem pelo menos um cavalinho por perto, a coisa tá feia, tá? Então, aqui. e agora começa a passar as peças aqui. O Mekin. Jogou tá. esse bispo B4. Duvidoso. E agora o Mekin faz o primeiro lance... De categoria nessa partida. Ainda que não... Não, não tenho certeza nem... Que tenha sido o, o... O melhor, tá? Nessa época ainda não tinha ninguém usando engine. O Fischer era quase um engine, né? ele já era por si só um mendinho acho que torrar dois aqui já seria suficiente para uma vantagem é, grande para as brancas mas o mequinho fez um lance que ah sempre gostei desse lance aqui olha a categoria Cavalo de fd4 é, lance também de quem conhece do riscado né e agora essa é uma posição famosa muito famosa porque vem agora um é, é, um cálculo muito profundo aqui. Tá? E o Mequinho com certeza viu quando ele jogou o cavalo de F D4. Tá? É... Realmente é um cálculo profundo. Porque o melhor lance para as pretas era Bispo tomar D1 nessa posição. Cavalo toma C6. B toma C6. E torre tomar D1 e Rei D7. Mas o Mequinho estaria num elemento que ele gosta muito. O Mequinho. É, o ponto forte principal do Mequinho era o jogo nos finais. Agora, ele era um jogador completo, tá? Ele calculava absurdamente bem, ele tinha uma preparação de aberturas muito firme. O único defeito do jogo do Mequinho, se é que, né, quem sou eu pra apontar um defeito no jogo do Mequinho, mas o único, assim, uma coisa que poderia ter sido melhorada para ele realmente chegar a nível de campeão mundial, era o entendimento posicional dele em alguns tipos de posições, tá? Tanto que tem duas partidas que ele perde para o Petrocian, que são famosas nisso aí, né? Ele entrega as casas pretas numa e as casas brancas na outra. Então, é... era esse era o pequeno defeito do jogo do Mackin. Agora, nesse cálculo de variantes e posições de finais, quando ele tava com vantagem, ele era implacável, ele era muito preciso, né? Tá? É... Ah, tem uma pergunta interessante aqui do Eduardo. Vou responder uma pergunta. Como que eu acho que ele calculava se ele não conseguia jogar muito e ficava nos livros? Ah, mas ele treinava, assim. Eduardo e outros que tiverem dúvidas semelhantes, xadrez você não aprende só jogando. Não adianta você passar o dia inteiro no Chess Com, no Chess 24, no ICC, onde você quiser. ICC. É. Né? Jogando que você não vai melhorar o que você pode melhorar, assim. É tem que estudar muito, estudar muito, e isso não mudou, tá? Então, é, ele... E ele devia jogar blitz também, ele sempre foi um jogador forte de blitz, agora eu não tenho certeza com quem que ele jogava. Bom, o fato é que o Kostinoy jogou é toma D4 nessa posição, e esse é um lance sutil, um erro de cálculo que o Mequinho aproveita. Então, dá uma toma G4. Então, dama D7. Essa live vai ficar assim. Só não sei o que fazer com os comentários que porventura não foram moderados aí. eles aparecem na live, ah, não sei como fazer essa parte aí, mas tudo bem. Vou aprendendo aqui. Como eu disse, essa é a primeira de muitas, assim. Eu vou realmente começar a fazer muita live tanto aqui como naquele outro site. Então, 97 D7. 8, e aqui nessa posição, a ideia do Korshinoy do era a seguinte, quando ele jogou isso. É, se o McKean joga Bispo tomar D4, o plano dele é jogar Torre tomar D4, jogar Bullet melhora o jogo, Jogar Bullet não melhora nada, assim, só a sua habilidade mesmo para jogar muito rápido, mas não sou fã de Bullet não. E agora Bispo C3, essa era a ideia do McKean, do Koshinoi nessa linha aqui. E agora ataca. Então provavelmente ele achou que graças a isso. E se cavalo toma D4. Pensou ele. Acredito. Eu jogo bispo C3. E provavelmente ele achou que era isso aí. Que ia rolar. Entendeu? Porque agora. Ele ataca a torre e ataca o cavalo. E contra a torre A2. Certo? Seria suculento jogar bisão D4 e tomar o famoso gavetão. O gavetão também. Se você nunca levou um gavetão, você não é um xadrista completo. Porque um xadrista completo tem um lado bom e o um lado ruim, né? Esse aqui é um gavetão curioso e que a torre tá no lugar do peão, certo? Eu me lembro uma vez, até o Milos, até o grande Gilberto Milo já tomou um gavetão. Eu me lembro um torneio de blitz que a gente jogou no Clube de Xadrez São Paulo. O, o Milos já era assim, assim como ele Foi durante muito tempo. O melhor jogador do Brasil, jogando lá o Blitz do Clube de xadrez São Paulo, tava jogando lá também. E o Milo levou um gavetão, sabe de quem? Do Cajal. Assim. Não sei quantos de vocês, de vocês aqui, aqui. Tem muita gente nova aí, tá? Mas no xadrez, quem é das antigas, quem é enxadrista raiz, existe um termo chamado cajalada. O Flamengo de tal levou uma cajalada. Esse termo. Foi criado é, graças a esse jogador romeno que veio para o Brasil, chamado Cajal, certo? E que era um jogador histórico do Clube de Xadrez São Paulo, assim, uma das grandes lendas do Clube de Xadrez São Paulo. E o Cajal deu a cajalada no Milos, um gavetão. Então, se você nunca levou um gavetão, das duas, uma: ou você está mentindo, ou você começou a jogar xadrez há pouco tempo. Obviamente o Kochinói já tinha passado da idade de levar gavetão, né? Então a ideia dele era o torre e D4. E aí acho que era isso que ele tinha calculado. Porque agora, se a 8 cheque e trocar aqui, fica uma posição de duas por uma. Vamos, vai. Só matar aqui a curiosidade de vocês. Uma posição assim. Bom, posições de duas peças por torre. São posições difíceis de avaliar. Duas peças, é, torre, a torre precisa ter pelo menos um peão. Então, aqui, ó, por exemplo, as brancas. Enquanto eu falar, enquanto eu estiver enchendo linguiça, pense mentalmente aí quem você acha que estaria melhor nessa posição. Quem você escolheria nessa posição. Certo? Então, eu depois vou dar o, meu, uh, o que eu acho. Eu nem botei no computador. Depois você pode passar no computador e ver se eu tô certo ou se é mais uma asneira que eu falo. Então. É... Posição de torre e peão contra bispo e cavalo costumam ser bem difíceis de avaliar, certo? Mas eu vou dar uma regra. Na maioria das vezes, é melhor você ter as duas peças. As posições que torre e peão são superiores a duas peças menores, elas são mais raras. Você precisa ter um bom motivo. É que nem você entregar um bispo por um cavalo ou se desfazer do par de bispos. Não é ruim assim em todas as situações, mas você tem que saber por que você está fazendo isso. Porque a regra geral é melhor ter o um par de bispos. A regra geral é melhor ter um bispo contra um cavalo. A regra geral é melhor ter duas peças menores contra a torre e peão. Agora, você precisa avaliar os elementos. Certo? Então, essa posição eu preferiria estar de pretas. Certo? Não tô dizendo que eu sou o bonzão da balacheta e que, né? Aliás, você pode passar o computador agora e de repente o, o, o computador dizer que o branco tá melhor. Mas... Xadrez, felizmente, você tem que jogar com a sua própria cabeça e ter as suas convicções. E quanto mais você tiver as suas próprias convicções, mais futuro você tem no xadrez. Essa é a verdade. Porque no final das contas é a sua cabeça contra a outra, né? Assim se decidem as partidas. Mas aqui o. O que o Corsinoy não viu. Não sei se ele não viu também. Estou aqui chutando, mas acho que não. Senão ele não tinha entrado nisso. É que o branco tinha esse lance sutil aqui, torre A3. Esse é um lance finíssimo também, tá? Esse é um lance que merece elogios, porque ele tinha que ter visto de antes essa jogada, de muito antes. Então, esse é o lance que justifica tudo o que o branco fez desde o lance cavalo de FD4. É assim, esse é o lance 22. Cavalo de FD4 foi jogado no lance 17. Então... Esse é um lance que precisava ter sido visto com cinco lances de antecedência. E o Mequinho viu, com certeza. Né? E agora ele joga a Torre A3. E não tem o que fazer aqui. Ele vai perder o bispo, né? Vai, vai recuperar o bispo. Não tem porque esse bispo sai. Digamos que ele tira pra cá. Agora eu dou o cheque. É o drible da vaca, né? Era uma das minhas especialidades quando eu jogava futebol. Por incrível que pareça. Certo? E se vocês perguntarem se eu jogava bem futebol ou não, ou se eu sou só bom de palpite, eu só preciso dizer para vocês que eu sou canhoto, certo? Isso já é, explica 50% do meu talento futebolístico, provavelmente. E aqui é o drible da vaca, torre A3, bispo B4, agora eu dou o cheque. E agora eu tirei a proteção da torre e eu vou tomar a torre inteira, não é? E aí... Nesse caso, não vou dizer que o Mequinho tinha duas qualidades a mais. Era apenas uma, realmente. E então, depois de Torre A3, ele não pode jogar os B4. E o... O jogou joga a Torre B4. E agora o Mequinho joga a Torre e toma C3. E aí, como eu disse pra vocês... A técnica do Mequinho nesses finais... Ele era implacável. Não tinha perdão, assim. Tá? Ele era... Fulminante, assim. Pião a mais... Bispo contra Cavalo. E... É... Não tem, assim, nem Cochinói escapava dele essa posição. Então, pro meu amigo lá dos comentários do meu vídeo não me xingar de novo, eu vou mostrar o restante dessa partida. Então, o Mequinho agora reforça, ó. Mequinho, como todo bom jogador de finais, a primeira coisa que ele faz quando chega no final é botar o Rei perto do centro, certo? Essa é a marca de um bom jogador de finais. E ah, ó, sem pressa, não tem problema numa posição como essa você jogar Torre A3 e depois Torre A4. O caráter do jogo da, na técnica dos finais é outro. Né? É mais um jogo de paciência de você é, jogar com calma e vai convertendo sua vantagem. Normalmente, seu próprio adversário se suicida antes, né? como aqui o Koshinoi fez: né? se suicidou. Avançando o peão, porque já sabe que se ficar aqui parado ele vai perder. E aí não tem, não tem perdão. Tá? Joga mais uns lances, o Mequinho toma todos os peões aqui. E naquela época existia... Joga C4 e abandona. Esse é o lance 41, a partida seria... É adiada, né? O árbitro traz um envelope, etc. Esse é um hábito que a maioria de vocês não sabe o que é, acho, tá? Mas eu peguei essa fase aí. Eu joguei um torneio em 1990 que eu joguei várias partidas adiadas num campeonato mundial de categoria. E aqui, mas aí quando vai adiar, o seu adversário podia analisar a partida com quem ele quisesse e o continuar abandonou aqui. Infelizmente, como eu disse, essa vitória não foi suficiente para é, Evitar a derrota no match por 3 a 1 mas diz um pouco aí do jogo do Mequinho, que ele ganhou um jogador que muitos colocam na lista de um, do campeão mundial que, de, um, de um jogador que poderia ter sido campeão mundial e não foi. Não que o Mequinho não tivesse no seu currículo vitórias contra campeões mundiais. tá? Essas então são as minhas partidas prediletas do Mequinho, é, como eu disse. Todo jogador, de, todo jogador de xadrez no Brasil, de certa maneira, tem que é, apreciar o legado do Mequinho. Então, eu fiz alguns vídeos, por exemplo, do Bent Larsen na, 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 no meu canal. E eu tenho certeza que se não tivesse um Bent Larsen, não teria um Magnus Carlsen hoje, porque ele foi o jogador que começou a explodir o xadrez na Escandinávia. E tanto que o treinador do Magnus Carlsen, por exemplo, o Peter Nielsen é fã, assim, fanzaço, é, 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 né? É a pessoa que ele mais idolatra é o Bent Larsen. Eu, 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 quem não sabe, eu treinei em Moscou em 2002 e eu é, treinei junto com o Peter Nielsen nessa época. Ele era, na época, ele não era nem treinado, não tinha nem começado a ser treinador do Anand ainda. E ele falava do Bent Larsen o tempo todo, falava que ele tinha uns artigos que o Larsen escreveu numa revista de era só Larsen para lá, Larsen para cá. Então, é uma influência tremenda. Da mesma maneira, a gente aqui com o Mequinho, tá né, Separar as coisas que ele fala, que a gente não gosta, do jogador. Certo? Então, muito obrigado, pessoal. Esse era o que eu tinha para mostrar. Hoje era uma live mais tranquila, mais light. É, mostrar mesmo essas partidas. E agora eu vou fazer aí uma, um planejamento de lives. Vou sempre fazer semanalmente aqui e no outro site também. Tá? Então, já se programem aí. Muito obrigado quem se inscreveu aí no canal. E, normalmente, eu vou avisar antes para quem está na minha lista de e-mails, tá? Para vocês se programarem para a próxima live. Mas eu já adianto que quinta-feira, 8 horas da noite, a gente vai ter uma outra live, certo? Então, participe. Muito obrigado, pessoal. Valeu. Um grande abraço aí para todos. E, e, e obrigado pela paciência também. Ah, me esqueci. Calma, calma, calma. Bem lembrado aqui. Cara acha, bebeu uma água. Eu vou dizer para vocês agora. Anotem, peguem papel, sim, ou vão imediatamente fazer as, quer dizer, não, não façam apostas baseado nisso, tá? O dinheiro é de vocês. Então não venham me culpar depois. Mas o campeão da Champions League vai ser o RB Leipzig e o campeão da NBA sem dúvida nenhuma, esse aqui é o que eu cravo com maior convicção, vai ser o Dallas Mavericks. OK? Luka Doncic e Porzingis de um lado e RB que eu não sei nem quem são os jogadores, mas vai ganhar, tá certo? Eu fui no futuro, no futuro e voltei para dizer para vocês aí, uma recompensa por vocês terem me aguentado. Valeu, pessoal. Grande abraço para vocês e até a próxima.